Bom dia, como é que vocês estão? Hoje eu tô acordei feliz. Hoje eu acordei feliz. Então eu queria fazer uma pergunta pra vocês. Queria saber uma pergunta, não, uma afirmação. Eu queria saber se todos vocês estão correndo atrás dos seus objetivos, né, pai? Irmão, fala. Pergunta pra eles se eles estão correndo atrás dos objetivos deles. Claro que tá correndo atrás de objetivos. Não, pra perguntar pra eles. Pra quem? Se você espera que eles estejam correndo. Eu espero que todos vocês estejam correndo atrás dos seus objetivos. Espero todos ficam atrás de seus objetivos. Gente, então eu e meu pai, a gente espera que todos vocês estejam correndo atrás dos seus objetivos. A gente sabe que não é fácil mudar, a gente sabe que não é fácil vencer. Mas se você tem um sonho, se você tem um objetivo, vai atrás, você vai conseguir, a gente tem certeza disso. Seja diferente, não seja igual a todo mundo. E se você é diferente, isso é uma coisa maravilhosa, né? Porque ser igual ao pessoal aí, né? É uma coisa assim meio que... Não. Pai, parabéns pelo... Obrigado. Não, quando for gravar, tem que ser natural, entendeu? Não precisa, tem que ser você mesmo. Ah. Não precisa mudar ou... Não, mudei. Não, você fica preparado assim pra responder. Eu queria te dar parabéns pelo casamento, né? São 30 anos. 30 anos de casamento. Quero pra todo mundo casamento bem. Família unida. Isso, família unida, igual eu. E meu pai, então, pai, parabéns. Eu vou ir lá pro restaurante agora, né? Que a gente vai trabalhar um pouco, tem que trabalhar, né? Nem tudo é, né? Se tá quer certo. Conseguir alguma coisa, tem que trabalhar. Sem dúvida. Então eu vou pro restaurante, vou dar parabéns pra minha mãe e vamos ver como é que vai ser o nosso dia hoje. Pai, peraí um minuto, eu tenho um presente pra você. Fica bonito com o chapéu. Te amo, pai. Bom dia, mãe. Gente, pra quem não sabe, eu, né, tava meio mal esses últimos dias, mas por isso que meu amigo me perguntou. Mas já tô um pouco melhor, então, a vida que segue. E é claro, agora eu vou dar uma parada aqui pra começar a trabalhar, né, porque, né, meu sonho é o YouTube. Mas eu tenho outro trabalho aqui, que é no restaurante, então, isso não faz eu deixar de gravar. Então, eu trabalho aqui e ainda corro atrás das minhas coisas e é o vídeo. Então, não adianta querer arrumar alguma desculpinha de que não vai correr atrás de alguma coisa que você quer, né, porque quem quer, arruma tempo, tá? Então, eu vou trabalhar aqui, eu volto daqui algumas horinhas, que vai ser daqui alguns... Pra vocês aí. E aí, pai, tá rico? Só pagamento, só pagamento. Só pagamento. Esqueci de parabenizar a mãe do aniversário. Ô, mãe. Vem aqui, por favor. Mãe, parabéns, tá? Parabéns. É, o aniversário de casamento, né? 30 anos que vocês fizeram? Quanto tempo já? 30 anos. Tô trabalhando, desculpa, gente. Vocês não vão dar nenhum beijo um no outro? Não pode porque eu tô com jejum. Vai na bochecha? Na bochecha, sim. Deixa eu deixar. Você tá triste, mano? Uhum. Eu queria fazer uma mágica com você. Preciso de uma moeda. Peguei a moeda. Mãe, me dá um pano, por favor. Tá molhado. Não tem problema não. Aqui o pano. Preciso de uma garrafa agora. Cadê aquela garrafa? Mãe. Oi. Eu tenho uma surpresa pra você e pro pai. Que bonitinho. Como é aniversário de casamento de vocês, sim, eu reservei num restaurante hoje. Ai, juro. Então, como hoje é aniversário de casamento de vocês, 30 anos, eu fiz uma reserva num restaurante pra vocês hoje, tá? Obrigado. Então, vocês vão tomar banho, aí a gente vai. Tá bom. Tá bom? Você vai tomar banho, mano? Já. Que bonitinho, amor. De brincadeira, obrigada. Pra você, a mãe e o Raça, tá? Que bom. Você não tem a comida.
Agora sim, pode beijar. Obrigada, Budinho. Obrigada. Te amo, amor. Te amo, mãe. Ela tá muito feliz, até se vestiu, social, calça, camisa social. E aí, mãe? Falta fazer alguma coisa? Cabelo, né? Falta cabelo. Faltava engraxar o sapato, né, pai? Precisa, sim. É, tem que engraxar, né? Peraí, vou pegar um pano. Salto, mãe. Peraí. Tá bom assim, eu vou, né? É, uma ocasião que você quer. Gostou? Tá bonita, mãe. Essa é a mulher que vai falir pro Habib's. Obrigada. Eu sei que tô bonita. Adoro esse perfume. Quem comprou pra você? Você, Dias das Mães. Tá vendo? Eu levo pro lugar da hora, eu compro um presente muito bom. E você? Você vai comer hoje, mas ela gosta, você gosta de quê? Isso que minha mãe tá de regime, né? Ela tá de ramadã, então eu vou levar pra um lugar espetacular, né? Porque tá de ramadã, você não come o dia inteiro. Eu mereço. Tem filho assim, então me leva lá. Ai, obrigada, amor. Você é meu bebê. Grava pros dois. Eles estão felizes, estão. Padrinho de casamento. São 30 anos, né? Então, meu casamento. Nem um dia, nem dois dias. 30 anos. Obrigada. Tudo bem que tem gente que acha que ele é pai dela, né? Mas ele não. Ele odeia. Meu pai, minha mãe, meu irmão, meu marido, tudo. É sempre bom comer fora, né? Às vezes. Não dá pra ficar comendo toda hora casa, pra comer em casa. Aí fica meio, né? Tipo, tem que comemorar, ir pra um lugar diferente, especial, né? Sem dúvida. Tem que divertir um pouquinho. Podia comer em casa. Tem que ir por mês, uma vez vai. É claro, né? Porque eu que só tô pagando, né? Aí eu pago e fica fácil, aí me leva, né? Eles acham que eles estão abalando, que eles estão indo pro lugar e tá chegando ali, ó. Tá em vermelho já, ali na frente. Tá chegando, é ali na frente. Eu não faço ideia como que vai ser a reação deles, né? Chegamos. Tá bom. Sula. Aqui? Ué, Habib, isso aqui? Eu não quero. Ano de casamento, Jebna, não, né, Habib? Tu tá vendo? Fih, aí, Anis, vou que tá vendo. É da de casamento? Tá vendo a churrascaria, eu. Vamos entrar logo, vou pegar uma mesa pra. Abude. Uma vez na tua vida. Louco. Eu vou entrar. Mabadi, Abude. Opa, tudo bem? Não, é. Eu sou um. Três pessoas, quatro pessoas. Quatro pessoas? Gostaria de um lugar mais confortável? Pode ser qualquer lugar. Então aqui tem tudo, tem esfirra de carne, de queijo. Você não gostou da surpresa? Ah, mas... 20 anos de casamento traz a gente aqui. Leva para outro lugar, eu vou. Isso faz desfeita das coisas. عبودي كامل انت فوت بدك تاكل غصب عنك هلا عزمنا بدك تاكل حبيبي صح؟ ماما aqui pronto, não, rola, sério, depois outro dia eu levo ele. Dia de casamento dele, Abud, e você insistiu que você vai levar em um lugar melhor. Vai estar chegando aí, entrada árabe, obrigado. Pode começar, pai. Pão árabe tá aqui, tabule, hummus, babaganush, colherada seca. Pode começar, já. Só um, você experimenta um. Vai, mãe, experimenta alguma coisa aí. Eu não quero não. Fala pro teu marido aqui comer alguma coisa, né, papai? É papai. Papai! Só pra passar. Nosso casamento, eu vou comer. Obrigada. Experimenta, né? É um dia feliz, comer. Vamos comemorar, pai. Vamos comer, papai. Prova de amor, comemora. Vale, valeu. Comida não é. Sapritani, Ana, Sapritani. Suco de amor, meu champanhe. Gente, é claro que, né? Eu sabia que eles não gostavam de Habib's, então eu, obviamente, não vou deixar passar isso em branco, né? Eu vou levar eles pra outro lugar, não tem nada marcado, tá? Não tem lugar reservado, não tem nada disso, mas vou levar pra um lugar que eles gostam de comer. Eu comprei meio pouquinho aqui só pra ver se eles iam comer ou não. Deu pra ver que eles comeram, eles querem comemorar o dia. Mas eu vou levar eles pra um lugar que eles queiram comer, tenham vontade de comer. Então, pai, pode ficar feliz, tá? Eu vou te levar pra um lugar bom, mas você também. Eu jamais deixaria passar em branco isso, só queria fazer uma brincadeira com vocês. E eu não vou levar meu irmão. Vai faltar a colherada seca, pai. Colherada seca. Já não vou colar. Os colheres, não. Não, esse colherada seca, esse colherada fresca. Mas aqui pequenina. Chuva.
Eles estão terminando de comer lá, mas eu queria falar pra vocês que eu agradeço todo o carinho de vocês. E lembrando que o único objetivo de tudo isso aqui é que você dê pelo menos uma risadinha, um sorriso no rosto. Isso de alguma maneira te motive. Então muito obrigado por tudo. Eu vejo vocês no próximo vídeo.